Fala tudo. É uma longa e duas rapidinho. Leva todo mundo, rau, rau. Rau, rau, todo mundo. Rau, rau, todo mundo. Leva, leva, leva. Vai piada, vai metade, vai vocal. Alô, maestra, sua mão, maestra. Leva, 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 beleza, hein? Casa, comida, roupa lavada, 300 por mês, papelzinho, tudo em cima. Tá brincadeira. Falando aqui com o maestro. Tchau, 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 tchau. Legal. Pagou o ingresso? Pagou o ingresso? Ei, seu, não percamos tempo. Vamos desta vez nos divertir. Depois então vamos dormir na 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 na. Você e eu e você. Mas que beleza, dança aí, princesa. Dança, princesa. Gilberto, contrata a moça pra fazer parte do vocal aqui do, do negócio, dos negócios, Gilberto. Leva, leva, me dá, leva, leva. Passou a permissão, tava bom demais, tava bom demais. Vamos continuar. Um, dois, três.